Muito bom dia, minha gente amiga da Rede Bandeirantes de Televisão. Estamos iniciando o nosso roteiro de Minas deste sábado e vamos ficar aqui na capital, em Belo Horizonte. Você vai ficar conhecendo com mais detalhe o bairro Santa Efigênia, que tem uma enorme infraestrutura voltada para a saúde. Mas você vai conhecer também o lado da diversão, do lazer do bairro Santa Efigênia. Portanto, o roteiro de Minas hoje destaca o bairro Santa Efigênia na capital. Nascido com a cidade de Belo Horizonte, o bairro de Santa Efigênia tem sua história ligada à construção do 1º Batalhão da Polícia Militar de Minas Gerais. O prédio de estilo neoclássico fica na Praça Marechal Floriano Peixoto e foi construído para abrigar militares transferidos da então capital Ouro Preto. A importância dessa construção está ligada até mesmo à denominação do bairro, pois durante muitos anos, Santa Efigênia foi conhecido como quartel. Uma curiosidade é que o batalhão foi criado antes mesmo da fundação de Belo Horizonte. Se a nossa cidade tem 117 anos, o batalhão, por sua vez, completa esse ano 122 anos. Eu vou saber mais sobre essa história, conhecer o batalhão lá por dentro e você que está em casa confere tudo juntinho comigo. Vamos lá! O batalhão foi inaugurado em 1890, então esse ano aí nós estamos fazendo 122 anos da unidade, né? E quando o batalhão foi criado, vários militares moravam nas imediações aqui, então o bairro era denominado quartel. Só futuramente, né, até pela influência dos próprios militares da unidade, é que o bairro foi se tornando o Santa Efigênia, né, inclusive padroeira dos militares, que foi uma homenagem feita para os militares, né? A construção do batalhão, ela foi construída para ser como se fosse um forte, né, para justamente recepcionar o inimigo. Então a gente pode ver que na disposição toda do batalhão tem várias claraboias que são locais onde os soldados poderiam acionar as metralhadoras no caso de algum conflito, né? E isso é verdade também, as paredes da unidade, as paredes da frente são construídas em maciço de 1,10 m, que eram inclusive para suportar um disparo de canhão, né? Tanto é a necessidade da época então, né? Então, nosso batalhão esse ano está fazendo 122 anos, o primeiro comandante nosso, né, como vocês podem ver, nós estamos no Salão Nobre da unidade, onde nós temos as fotos de todos os comandantes da unidade. Então, o primeiro comandante do batalhão foi o tenente-coronel José Vitorino, né, como a gente pode ver aqui no Salão Nobre, que foi, em 1890, foi o primeiro comandante dessa unidade. Bom, o batalhão, ele, quando foi criado, ele era responsável pelo policiamento em toda a cidade, né? E hoje, em Belo Horizonte, existem 8 batalhões. Então, o primeiro batalhão, hoje, ele é responsável pelo policiamento somente dentro da área da Contorno. E uma outra curiosidade também, o batalhão, ele hoje é denominado o 1º Batalhão de Polícia Militar. Só que esse nome se deu só a partir de 1969, né? Antigamente ele era o 1º Batalhão de Infantaria, depois o 1º Batalhão de Caçadores Mineiros, depois o Batalhão de Guarda e só em 69 é que foi designado realmente como 1º Batalhão. Seu atual nome é um tributo à padroeira dos militares, que ganhou sua própria igreja em 1923. Desde então, a paróquia Santa Efigênia dos Militares é um dos pontos mais conhecidos do bairro, que tem também em suas ruas homenagem a importantes nomes da Polícia Militar. Localizado próximo ao centro da cidade, a região abriga a área hospitalar, onde se encontram os maiores e mais importantes hospitais públicos do estado, além de inúmeras clínicas e consultórios médicos.
Nós vamos para os nossos comerciais, o roteiro de Minas, neste sábado aqui na capital, destacando o bairro Santa Efigênia. No próximo bloco, você vai ver diversão e lazer, cultura também, tudo isso no roteiro de Minas. Não saia daí, voltamos em instantes. A família Biagini é referência no ramo de transportes, oferecendo serviços para empresas, excursões e viagens por todo o Brasil. Isso tudo associado a uma frota moderna, motoristas eficientes e bem preparados para garantir sua segurança e bem-estar. Localizada na região leste, a 4 quilômetros da Praça 7, pertinho de você. Faça um orçamento para a sua viagem, tamanhos diversos para todos os lugares. Fone 34610644. A Clínica de Lácio oferece atendimento multidisciplinar porque entende que a saúde é primordial para o bem-estar da qualidade de vida das pessoas. Atendendo em várias áreas, odontologia, pneumologia, nutrição, fonoaudiologia, na odontologia, o nome do Dr. Mauro de Lácio é referência em Belo Horizonte. Realizando implantes, sem cortes e com o paciente dormindo. Clínica de Lácio, Rua Domingos Vieira, 587. A Pierre Alexander Clínica Estética e Instituto de Beleza busca cada vez mais superar as expectativas de seus clientes. Produza-se da cabeça aos pés com um especial Dia da Noiva. A confecção de penteados e mechas italianas, serviços de podologia, limpeza de pele, bronzeamento a jato e depilação definitiva. Tratamentos de carboxterapia, radiofrequência e o exclusivo Mantos Celutec Quiberon. Locar X, aluguel de carros. Primeira rede nacional de locadora de veículos com sede no Nordeste do Brasil. Uma frota de 1.500 veículos em 19 unidades e presentes em 8 estados. Aluguel diário de veículos para pessoas físicas ou jurídicas. Veículos para carga leve, seguradoras ou empresas de assistência. Venda de seminovos e franchise. Locar X, aluguel de carros. Liberdade para ir onde quiser. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira. No self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos, com serviço de personal. Aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder o Trem de Minas espera por você. Hoje o roteiro de Minas mostrando o bairro Santa Efigênia na capital, que possui várias alternativas para tornar o seu fim de semana ainda mais agradável. Você vai ver algumas delas. O Santa Efigênia é uma das mais conhecidas zonas boêmias de Belo Horizonte. A Avenida Brasil concentra inúmeros bares da noite, inclusive um dos mais antigos de BH, que é o Bar Brasil 41. Já a Avenida Bernardo Monteiro recebe todos os sábados a tradicional Feira Tom Jobim. Aqui, gastronomia e antiguidades se misturam à arte e apresentações musicais de vários estilos. Uma das barracas que mais me chamou a atenção foi a barraca da Dona Marilene. Isso pela beleza dos itens que ela está expondo e pela variedade também. A gente tem aqui artigos de decoração, brinquedos, tem um pouco de tudo, né, Dona Marilene? É isso mesmo. A senhora está aqui na Feira do Arnaldo há quanto tempo já? Desde a inauguração da feira, que começou na Praça da Liberdade, tem quase 30 anos. Um item aqui me chamou uma atenção especial, que são esses instrumentos musicais aqui, essas miniaturas, muito bacana. Isso é daqui do Brasil mesmo? De onde que a senhora trouxe? É daqui, eu trouxe do Rio de Janeiro. E tem muita saída, né? Com certeza. Tem, é antigo, bastante antigo. E a senhora sabe mais ou menos de que época que é essa peça?
Mais ou menos uns 80, 100 anos. Tem de 80 a 100 anos? É. Olha, uma peça dessa, um instrumento musical em miniatura com quase 100 anos, é uma raridade e tem um valor muito bacana também. Uhum. Com certeza. Com acesso privilegiado pelas avenidas do Contorno, Francisco Salles e dos Andradas, algumas casas de espetáculo também fazem parte do Santa Efigênia, como os teatros SESI Minas, Marília, da Maçonaria, o Music Hall e o Lapa Multishow. Nós vamos aos comerciais, já estaremos de volta e vamos falar sobre saúde e bem-estar aqui na capital hoje, no bairro Santa Efigênia. Já no Roteiro de Minas. A Clínica de Lácio oferece atendimento multidisciplinar porque entende que a saúde é primordial para o bem-estar da qualidade de vida das pessoas. Atendendo em várias áreas, odontologia, pneumologia, nutrição, fonoaudiologia, na odontologia, o nome do Dr. Mauro de Lácio é referência em Belo Horizonte, realizando implantes sem cortes e com o paciente dormindo. Clínica de Lácio, Rua Domingos Vieira, 587. A família Biagini é referência no ramo de transportes, oferecendo serviços para empresas, excursões e viagens por todo o Brasil. Isso tudo associado a uma frota moderna, motoristas eficientes e bem preparados para garantir sua segurança e bem-estar. Localizada na região leste, a 4 quilômetros da Praça 7, pertinho de você. Faça um orçamento para a sua viagem, tamanhos diversos para todos os lugares. Fone 34610644. A Pierre Alexander Clínica Estética e Instituto de Beleza busca cada vez mais superar as expectativas de seus clientes. Produza-se da cabeça aos pés com o especial Dia da Noiva. A confecção de penteados e mechas italianas, serviços de podologia, limpeza de pele, bronzeamento a jato e depilação definitiva. Tratamentos de carboxterapia, radiofrequência e o exclusivo Mantos Celutec Quiberon. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. Por onde você quer começar o seu sonho? Pela cozinha? Pelo banheiro? Ou uma casa toda nova? Seja qual for o seu sonho, a Distribuidora Cristiano te ajuda a realizar. Mais de 18 mil itens em bricolagem, construção, jardinagem, acabamento e até utilidades para o lar. E você pode dividir em até 12 vezes com menor taxa. Distribuidora Cristiano, construindo sonhos e lares. Rua Ponta Grossa, no Milionários. No início da década de 60 do século 20, Júlio Coelho Lima inaugurou em Belo Horizonte a Pneus Nacional, revendedora oficial Pirelli e especializada em manutenção veicular. Hoje, com mais de 50 anos no mercado, a Pneus Nacional se tornou referência no setor, com equipe qualificada e atendimento personalizado. A administração encontra-se na terceira geração da família e, utilizando a mais alta tecnologia, a empresa trabalha com equipamentos alemães de última geração para prestar um perfeito atendimento em montagem de pneus, balanceamento de rodas, alinhamento de direção e um completo mix de serviços e produtos, oferecendo pneus, rodas, óleos lubrificantes, peças automotivas e uma linha completa de pneus, desde para carros populares antigos até os atuais,
com alta tecnologia. E ainda a linha Pros específicos para veículos especiais. Graças à qualidade do serviço prestado, a Pneus Nacional recebeu o certificado Qualidade em Manutenção Automotiva SEBRAE. Somado a isso, para melhor atender a seus clientes, possui 5 unidades em pontos estratégicos da capital. Rua Rio Grande do Norte, 911. Rua Araguari, 235. Avenida Contorno, 1986. Avenida Vilarinho, 3311. Avenida Antônio Carlos, 6850. Pneus Nacional. Compromisso com a sua segurança. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. E o roteiro de Minas continua mostrando o bairro Santa Efigênia hoje na capital. E agora você vai ficar conhecendo um pouco da tradição do bairro Santa Efigênia. Vamos lá! O bairro abriga também imponentes exemplares da arquitetura mineira e complexos tombados pelo patrimônio histórico estadual e municipal, como a Praça Hugo Werneck e seus belos jardins, a Faculdade de Medicina da UFMG e a Maternidade Hilda Brandão. A tradição educacional se faz presente com o Grupo Escolar Dom Pedro II, prédio tombado pelo IEFA, faculdades e renomados centros educativos, como o Colégio Arnaldo. Se você pensa que praça é só lugar de criança brincar, está muito enganado. Aqui, na Marechal Floriano Peixoto, a saúde e o bem-estar vem em primeiro lugar. Ela é equipada com uma academia pública e também palco de aulas e atividades físicas ao ar livre. Todos os sábados, a partir das 7h30 da manhã, a Praça Marechal Floriano recebe aulas gratuitas de Tai Chi Chuan. Participe! O bairro, principalmente para idosos, é ideal, porque é onde você encontra de tudo. Hospitais, médicos, feiras, padaria, etc. Então, a gente faz isso tudo aqui andando, passeando, entendeu? É uma das razões que a gente escolheu o bairro. E por falar em qualidade de vida, você vai ficar conhecendo ainda no bairro Santa Efigênia a Fisiar. A Fisiar é uma clínica de fisioterapia que desde 1996 investe em sua qualidade de vida. Como a gente trabalhava nos hospitais ali da região, na Santa Casa e no Hospital São Lucas, eu e as minhas sócias, a gente criou a Fisiar com o objetivo de atender aquelas pessoas que moravam ali no bairro. Por ser um bairro já direcionado para a saúde, a gente procurou estar ali para atender a demanda dessas pessoas que já estavam nos hospitais e também a população, porque ali tem uma população já entrando na terceira idade, mesmo as pessoas que trabalham ali, que estavam buscando, na própria região, fazer exercício, procurar melhorar a postura e tratar do corpo, que a gente procura lá na Fisiar. Com uma visão globalizada do indivíduo, transcende a ideia da fisioterapia como simples repetição de exercícios, buscando um tratamento que abrange e envolve as diversas dimensões da saúde humana. Além de fisioterapia geral, oferece massagem terapêutica, pilates, RPG, drenagem linfática,
reabilitação uroginecológica e nutrição, buscando sempre o seu bem-estar físico e mental. A Fisiar oferece uma excelente estrutura com salas confortáveis e adaptadas a cada técnica disponibilizada. Conheça Fisiar e cuide bem da sua saúde. Avenida Brasil 719, próximo à Santa Casa. Fone 3222-4127. E o nosso passeio pela capital ainda não acabou. Nós vamos para os nossos comerciais. Já já estaremos de volta e você vai ficar sabendo ainda mais o que o bairro Santa Efigênia tem para oferecer para você. Olha só, não saia daí. A Pierre Alexander Clínica Estética e Instituto de Beleza busca cada vez mais superar as expectativas de seus clientes. Produza-se da cabeça aos pés um especial Dia da Noiva. A confecção de penteados e mechas italianas, serviços de podologia, limpeza de pele, bronzeamento a jato e depilação definitiva. Tratamentos de carboxterapia, radiofrequência e o exclusivo Mantos Celutec Quiberon. A família Biagini é referência no ramo de transportes, oferecendo serviços para empresas, excursões e viagens por todo o Brasil. Isso tudo associado a uma frota moderna, motoristas eficientes e bem preparados para garantir sua segurança e bem-estar. Localizada na região leste, a 4 quilômetros da Praça 7, pertinho de você. Faça um orçamento para a sua viagem, tamanhos diversos para todos os lugares. Fone 34610644. A Clínica de Lácio oferece atendimento multidisciplinar porque entende que a saúde é primordial para o bem-estar da qualidade de vida das pessoas. Atendendo em várias áreas, odontologia, pneumologia, nutrição, fonoaudiologia, na odontologia, o nome do Dr. Mauro de Lácio é referência em Belo Horizonte, realizando implantes sem cortes e com o paciente dormindo. Clínica de Lácio, Rua Domingos Vieira, 587. Onde você quer começar o seu sonho? Pela cozinha? Pelo banheiro? Ou uma casa toda nova? Seja qual for o seu sonho, a Distribuidora Cristiano te ajuda a realizar. Mais de 18 mil itens em bricolagem, construção, jardinagem, acabamento e até utilidades para o lar. E você pode dividir em até 12 vezes com menor taxa. Distribuidora Cristiano, construindo sonhos e lares. Rua Ponta Grossa, no Milionários. Creme Nutridermina Atalaia. Nutritivo e hidratante para a sua pele. Locar X, aluguel de carros. Primeira rede nacional de locadora de veículos com sede no Nordeste do Brasil. Uma frota de 1.500 veículos em 19 unidades e presentes em 8 estados. Aluguel diário de veículos para pessoas físicas ou jurídicas. Veículos para carga leve, seguradoras ou empresas de assistência. Venda de seminovos e franchise. Locar X, aluguel de carros. Liberdade para ir onde quiser. O restaurante Trem de Minas, com administração familiar, é a sua opção no Prado. Com grande variedade da deliciosa comida mineira. No self-service, incluindo saladas, churrascos e sobremesas, preparadas especialmente para você. Possui amplo espaço para a realização de eventos com serviço de personal. Aberto todos os dias da semana, inclusive domingos e feriados. Fácil localização, Avenida Francisco Sá, 675 Prado. Você não pode perder o Trem de Minas espera por você. Atuando no mercado de nutrição animal desde 1986, a Flendes mantém o compromisso de produzir suplementos minerais com padrão de qualidade, ética e profissionalismo que atendam às exigências nutricionais, visando a melhoria contínua dos níveis da produção agropecuária. Nossa meta, sua produtividade. Flendes, compromisso com a qualidade. O bairro Santa Efigênia, em Belo Horizonte,
além da sua tradição, ainda apresenta muitas novidades. Uma delas você vai ver agora no roteiro de Minas. O bairro é um dos poucos de Belo Horizonte atendidos por uma linha de metrô, que dá acesso direto à maior novidade de Santa Efigênia, o Boulevard Shopping. Complexo de compras com 214 lojas e 6 modernas salas de cinema. Por suas principais ruas e avenidas, espalham-se ainda agências bancárias, restaurantes e pontos comerciais variados, movimentando a economia e atendendo aos moradores locais e do entorno. E é por isso que a Citofarma escolheu o bairro Santa Efigênia como sua casa. Conheça agora o trabalho desta importante empresa que você vai ver no roteiro de Minas. A Citofarma Manipulação de Medicamentos Especiais foi fundada em 1997. Foi a primeira farmácia do estado de Minas Gerais a manipular medicamentos estéreis, injetáveis e colírios. Foi criada para suprir hospitais e clínicas de medicamentos não disponíveis no mercado, como colírios especiais que não são disponibilizados pela indústria farmacêutica, conquistando assim seus clientes por sua competência embasada na qualidade e seriedade. A visão inovadora dos seus gestores fez da Citofarma a primeira farmácia em Minas Gerais a contribuir para a redução de custos para os clientes no âmbito das fórmulas estéreis por meio de transformações e especialidades, evitando desperdício, viabilizando protocolos terapêuticos e, consequentemente, viabilizando assistencialmente muitos hospitais. Possui eficiente controle de qualidade físico-químico e microbiológico. Os medicamentos estéreis passam por rigorosos testes de esterilidade e aterogenicidade. É por tudo isso que a Citofarma fica cada dia melhor. Produz o que você precisa sob medida. A Citofarma fica à Rua Padre Rolim, número 531, fone 3115-6000. Santa Efigênia garante a seus frequentadores boas opções de lazer e serviço, conservando cada uma de suas peculiaridades históricas. Venha conhecer! Pois bem, minha gente, chegamos ao final do programa Roteiro de Minas de hoje, que teve o prazer de mostrar esse importante bairro da capital, que é o bairro Santa Efigênia. Você viu aí que além de saúde, lazer, qualidade de vida, também tem muitas diversões, não é isso? É um bom passeio, uma boa opção o seu fim de semana também no bairro Santa Efigênia. E ao encerrar o nosso Roteiro de Minas de hoje, eu quero lembrar a você que ligou agora, e você pode assistir todo o programa, pode rever todo o programa no nosso site www.roteirodeminastv.com.br. Acesse aí o nosso site www.roteirodeminastv.com.br, ok? E você vai ver o nosso site aí também com muitas opções. A todos vocês, o nosso muito obrigado pela atenção dispensada. Sábado que vem, o Roteiro de Minas estará de volta, mostrando mais atrações para vocês. Não percam, até sábado que vem, se Deus quiser.